No dia 13 de fevereiro de 2020, essa semana, foi lançado em nossos cinemas aqui no Brasil o filme do nosso querido Sonic. Mas se você pensa que o seu game é só correr e passar de fase, bom, você tá certo. Acertou, miserável! Mas se você acha que o nosso querido Ouriço Azul não tem histórias e fatos super interessantes, aí você tá errado. Errou! E se você quer conferir tudo isso e muito mais, então eu te convido a ficar com a gente até o final desse vídeo, tudo bem? Criação. A história do Sonic se inicia no momento em que a SEGA decide criar um mascote para concorrer com o bem-sucedido Mario da Nintendo. Sonic the Hedgehog, ou apenas Sonic, é o principal personagem de um dos games mais famosos da atualidade, e o principal símbolo da SEGA. A história do Sonic se inicia no momento em que a empresa japonesa decide criar um mascote para concorrer com o bem-sucedido Mario. De fato, a SEGA já tinha Alex Kidd, porém o mesmo não era tão carismático como o personagem da concorrente. Em 1990, a empresa realizou um concurso interno para criar o novo mascote e várias sugestões foram apresentadas. A maioria delas envolvia cachorros e coelhos. Os finalistas da competição foram um tamanduá-bandeira e um ouriço. A performance, as cores e as músicas do jogo o fizeram um sucesso de vendas. A linha de jogos do Ouriço da SEGA é vasta. Sonic 1, 2, 3, Sonic Adventure 1 e 2, Sonic the Fighters, Sonic Heroes e entre outros exemplos. Devido ao insucesso dos consoles Saturn e Dreamcast, a SEGA se retirou do mercado de consoles, permanecendo exclusivamente nos de jogos. Tal realidade permitiu que Sonic fosse produzido para outras plataformas como PlayStation 2, Xbox, GameCube e Nintendo DS. Sonic the Hedgehog foi o oitavo jogo mais vendido na história dos games, com a incrível marca de 44 milhões de jogos vendidos. Um pouco da história de Sonic the Hedgehog. Sonic nasceu em Green Hill, na Salt Island. Lá ele viveu e tem muitos amigos. Desde pequeno sempre foi famoso por ser pouco diferente, né? Por ser o mais veloz dos animais da floresta. O Sonic viveu num mundo cheio de animais e sustentado pelo poder das pedras especiais, as Chaos Emeralds, ou Esmeraldas do Caos, que são uma pedra poderosa e misteriosa fonte de poder. Dr. Robotnik, um maluco muito louco, resolveu dominar o mundo de Sonic. Para tal, ele raptou todos os animais para transformá-los em robô, compondo um poderoso e grande exército, através do qual ele irá dominar o planeta. E para isso, as Chaos Emeralds são fundamentais. Porém, Sonic, por ser muito rápido, conseguiu se livrar. Foi assim que ele sozinho ganhou a importante missão de destruir todos os robôs de Robotnik, recuperando seu mundo, pegar de volta as Chaos Emeralds e dessa forma garantir a paz de volta. Para Sonic poder competir com o Robotnik, ele também precisaria de alguma força, e essa força está concentrada nos anéis espalhados pelo planeta. Dessa forma, o Sonic destruiu todos os principais robôs de Robotnik, recuperando a paz para a ilha. Pessoal, essa introduçãozinha da história de Sonic the Hedgehog, vocês encontram no link da Power Sonic que eu vou deixar aqui embaixo, tá? Esse trechinho que eu acabei de ler, eu retirei do site desse pessoal aqui. Se você curte o Sonic, se você quer saber de uma forma mais aprofundada, com mais detalhes, eu recomendo demais de vocês conferir o trabalho desse pessoal aqui, tá? É um trabalho de grande excelência, muito bom. Agora um pouquinho nas curiosidades. A tela inicial do Sonic, né, que aparecia o logo da SEGA, ocupava 1/8 do cartucho, que deixava apenas vago 300 KB de espaço, né, para o restante do jogo. Isso é muito menos do que fotos que a gente tira hoje com o celular. Os quadrinhos. Depois do sucesso no Mega Drive,
ele começou a ser produzido quadrinhos pela distribuidora Arc Comics, que até hoje o personagem participa de alguns crossovers, né? E ao lado de alguns personagens famosos, de exemplo, a bruxinha Sabrina, Mega Man e até mesmo Spawn, o Soldado do Inferno. Não sabe nadar. Durante o desenvolvimento do jogo, a equipe de criação pensava que ouriços não sabiam nadar, por isso o personagem morria instantaneamente ao cair na água. Mas, para quem não sabe, os ouriços sabem nadar sim. Mas essa característica do Sonic não saber nadar ficou tão marcante que isso foi um tema abordado nos quadrinhos e nos seus desenhos animados. Evil Eggman Robotnik. No lançamento do jogo nos Estados Unidos, o nome do vilão da trama era Dr. Evil Robotnik, enquanto a versão japonesa era Dr. Eggman. Mas em 1990, a versão americana introduziu o alter ego Eggman ao personagem e começou a ser chamado de Evil Eggman Robotnik. De acordo com o seu programador Yuji Naka, Evil Robotnik era o verdadeiro nome do cientista e Eggman foi o apelido que ele passou a usar depois que ele se tornou o vilão. Essa história só vale nos Estados Unidos, já que no Japão, mesmo assim, eles ainda continuam chamando ele de Dr. Eggman. A origem canônica nos quadrinhos. No início, o Sonic era de um planeta chamado Mobius, que acabou se tornando companheiro de trabalho do cientista Ove Quintobor. Sonic correu tão rápido na giratosfera cinética desenvolvida por esse cientista, que acabou quebrando a barreira do som e se tornando azul. O cientista então desenvolveu um par de tênis especiais que suportava a velocidade do ouriço sem incendiar. Enquanto o Quintobor estava trabalhando em uma máquina para absorver e aprisionar toda a maldade do mundo dentro de 6 esmeraldas, Sonic acabou sem querer derramando refrigerante na máquina e explodiu e transferiu toda a maldade absorvida para o cientista. E ele então acabou se transformando em Evil Robotnik, ou Eggman. Bom, a gente já viu sobre isso, né? Essa origem foi contada em Sonic the Comics 8, e é só válida, né, na história canon dos quadrinhos. A primeira aparição. A primeira aparição do personagem não foi em seu próprio jogo. Sonic fez uma estreia no jogo de corrida chamado Red Mobile, que ele era um adereço pendurado no para-brisa. Impaciente. Sonic apresentava um conceito divertido de ver durante os jogos. Ao deixar o personagem inativo por um tempo, ele começava a bater o pé e reclamar da demora. Porém, olhem só que bizarro, em Sonic CD, o estúdio foi um pouquinho mais ousado, né? Caso o jogador deixasse o controle de lado, o personagem simplesmente se jogava do precipício, gastando uma vida. Olha só o Sonic kamikaze, né? Que loucura. Antes do Sonic ser esse ouriço que nós conhecemos, né, ele tinha uma forma um pouquinho mais diferente. Nos primeiros rascunhos do criador Naoto Oshima, é possível ver uma criatura diferente, de formas arredondadas e até mesmo com mais espinhos. E o nome que eles usaram era Knuckle Mouse, que chegou a ser salvo, né, como um projeto ali para o Sonic. O Sonic já teve namoradas humanas. Nos primeiros rascunhos do roteiro e designer para o Sonic, não tinha uma missão ali muito bacana de só salvar a floresta e os animais, né? Mas o interesse do Sonic era de salvar o seu amorzinho, né? Que era uma loira de vestido vermelho chamado Madonna. Mas a ideia foi vetada, pois a empresa começou a considerar que seria estranho demais um ouriço namorando uma humana. É, claro, porque a gente vê todo dia isso acontecer, né? Pô, normal pra caramba. Estranhamente, a premissa foi reaproveitada no polêmico Sonic 6. Eggman quase herói. Foi por pouco, quase que o Sonic perdeu o estrelato no seu próprio game para o seu arquirrival Eggman. A SEGA começou quando ela queria criar um mascote para substituir Alex Kidd, né, depois da competição. Antes de começar a trabalhar no conceito que a gente acabou de falar aqui do Mr. Needle Mouse,
foi cogitada a ideia de usar Eggman, com um visual, é claro, diferente, um visual mais inocente, como o grande mocinho do game. O visual era tão querido pela SEGA que, mesmo ter escolhido o Sonic como protagonista, o pessoal da SEGA ainda optou em manter Eggman no jogo, mas dessa vez como vilão. Rapaziada, se você tá acompanhando o nosso vídeo até aqui, não esquece de deixar aquele seu like maroto, tá bom? Compartilhar esse vídeo com seus amigos. E se você é novo no canal, por favor, se inscreva e ative o sininho para você não perder nenhuma notificação. Os mais velozes do mundo. Em 11 de abril de 1993, Sonic esteve ao lado da lenda do esporte Ayrton Senna no Grande Prêmio da Inglaterra de Fórmula 1, ostentando um dos troféus que o piloto levantou ao vencer o seu rival Alan Prost em mais uma corrida chuvosa. Isso aconteceu porque a SEGA patrocinou a corrida daquele ano. O vencedor da corrida então levantou esse troféu de mentirinha antes de ser agraciado com o verdadeiro troféu de campeão. Pessoal, esse foi um pouquinho da história, um pouquinho das curiosidades do nosso querido Sonic. E é isso aí, rapaziada. Eu espero demais que você tenha gostado desse vídeo, tá? Hoje eu não apareci nesse vídeo porque eu tava com preguiça de pôr uma camiseta aqui, eu tô com uma regata. E achei melhor só gravar o áudio mesmo e deixar rolando uma imagem aqui pra vocês, tá? Estilo Goulart aí. Se você curte Goulart, rapaz, já deixa o like aí, porque é nóis, tamo junto. Beleza? Pessoal, mais uma vez, muito obrigado por tudo. E é isso aí, galera. Abraço, tchau, tchau. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.